Descubra o estilo Z de morar e investir. No coração de Moema, pertinho, pertinho mesmo da estação Moema e Eucaliptos do metrô, você é a 180 metros do Shopping Ibirapuera, perto do Parque do Ibirapuera. O conceito desse empreendimento é Small Space, Big Life. Exatamente. São estúdios e residenciais de 24 a 54 metros quadrados, com serviços pay-per-uses e services, como concierge, pet care, personal trainer, cleaning service e muitos outros. E o lazer é nas alturas. Piscina, sky bar, um solário lá no último andar do empreendimento. Fantástico para você. E tem uma academia, que é um espaço fitness de mais de 150 metros quadrados. Exatamente, com design by Companhia Atlética. E ainda tem lavanderia com design by Dry Clean, USA e outros diferenciais. Ótimo para morar, melhor ainda para você investir. Venha conhecer o decorado na Alameda dos Arapanés, número 918. Telefone 3135-560. Ou se você tem alguma dúvida, entra agora no nosso site. ezetec.com.br. Condições especiais para você. É um breve lançamento Z Ibirapuera, EZTEC. Exatamente, vem conhecer.